Você já ouviu falar de Clóris, a deusa da primavera, na mitologia grega? De acordo com o seu mito, a deusa é casada com Zéfiro, o deus dos bons ventos e que também é conhecido por ser o vento primaveril. Fala-se que antes de sua união, a ninfa era cortejada também por Bóreas, irmão de Zéfiro e que também representa os ventos, porém é tido como os ventos do inverno e, em geral, tem uma conotação negativa em outros mitos. Clóris é considerada a ninfa que tinha como finalidade cuidar dos brotos e sementes que caíam no solo durante o inverno. Sua missão era proteger a vida vegetal que naquele momento da natureza estava aparentemente morrendo. Clóris aparece em O Nascimento de Vênus. Desse modo, de maneira indireta, todos nós já nos deparamos com Clóris e falamos o seu nome sempre que lembramos do mundo vegetal.